Som e acessórios automotivos é na loja S2 Magazine. Acesse nosso site e apaixone-se. Parece que você não tá beijando como queria beijar. Não tá aproveitando como achou que iria aproveitar. Porque tá me pedindo pra voltar. E aí? Portão de madeira na segunda casa. Lazer sem piscina, house improvisado. Cresci o moleque no sol da quebrada. O dia que a favela venceu. O dia que a favela venceu. Sabe quanto é pago pra ver? As garrafeiras com foguinho no camarote, aí a coisa fica feia. Quando nós chega nos balaios é só pra bagunçar e não pode jogar areia. Sem a bolsa de valor,